Olá! Nós aqui ao vivo, então, no nosso programa Comportamento através do Informe Blumenau. E você já vai se acostumando que toda terça-feira às 21 horas a gente está aqui, através do Informe Blumenau e depois o vídeo fica no Facebook, do Informe, no YouTube. E no Facebook e no YouTube também do Antônio Gomes da Rosa, vírgula psicólogo. Pois bem, a nossa proposta é, nesses momentos de terça-feira, trazermos alguma reflexão, criarmos uma proposta de vida, de qualificação, de relações, de forma que possamos ir melhorando o nosso performance, né? Se fala tanto em performance, performance não só no esporte e não só também na sua carreira, performance na sua capacidade de viver. Hoje vem aqui comigo conversar o presidente do Instituto Brasileiro de Psicologia Empresarial, que também é cônsul e é empresário, Walter Ross, e ainda conosco Cid Rodrigues, que é conselheiro administrativo e engenheiro. Eu acabei, Walter Ross e Cid Rodrigues, de apresentá-los. Vocês entraram aqui na nossa live, no nosso programa ao vivo, que vamos ter aqui alguns minutos, quase uma hora, de um bom bate-papo, porque sabemos muito bem do currículo de vocês dois em se tratando da área empresarial e da área de estudos e apoio às questões dos relacionamentos de trabalho. Boa noite para vocês. Boa noite, Walter. Boa noite, Escola Cid. Antônio, boa noite, conselheiro Cid. É um prazer Boa estar noite, aqui com meus parceiros aí de live hoje, né? Boa noite a todos que também nos escutam aqui, né? É uma satisfação, um convite, né? Uma honra de ter junto aqui o Walter e o Antônio aqui para nós partilharmos aí as nossas experiências nessa gestão corporativa aí de longa data aí que podemos talvez trocar boas ideias hoje. Ok, Cid, Walter. A gente às vezes fica se perguntando, né? É um tal de se acordar e ir para o trabalho, chegar à noite e voltar do trabalho. E isso se dá com aquele colaborador, que é o empregado, e se dá com o patrão, que muitas vezes é um gerente, é um diretor, e ainda se dá com o proprietário de uma indústria, o presidente. Né? Todo mundo passa por essas questões. São as obrigações de ir, vir, às vezes se repetir. E chega sexta-feira, todos publicam sextou, como que se não tivessem vivido de segunda a quinta, de alguma maneira, ou então tem um arrependimento aí. E nós podemos até pensar nessa palavra arrependimento para falarmos de alguns aspectos aqui que vamos tocar, tanto do empresário quanto do colaborador, né? Como que a qualidade de vida está se dando? Que momento é este que nós estamos vivendo para o trabalho? E o que podemos estar repensando diante do que a gente for trazendo aqui? Eu deixo a palavra aberta porque nós vamos bater um papo nesse aspecto. Como é que é para vocês a ideia de trabalho hoje em 2022? Podemos começar, Walter. Ok, obrigado, Antônio. Olha, tema realmente muito, muito importante que você está destacando. Estou na área empresarial aí há quase meio século, comecei ainda menino, mas o que eu tenho observado, não só na minha trajetória empresarial e também como psicólogo atendendo empresários, é que, primeiramente, a empresa, ela nasceu, ela foi criada para dar lucro. E assim como o empregado também, ele trabalha também pelo salário. Então, eu trabalho por prazer, eu faço. Outro dia escutei do empresário: eu trabalho por prazer. De repente, ele já estava participando só do conselho, ele já tinha deixado a direção, porque
O empresário trabalha quando? 10, 12, 15 horas. Na verdade, ele não para de trabalhar nunca, né? O empregado não. O empregado é às 8 horas, sexta-feira, como falou muito bem o psicólogo Antônio, sextou, vai para casa com a família. Agora, o empresário, no quinto dia útil do mês, ele tem que estar com o dinheirinho no banco ali para pagar os empregados. Então, a responsabilidade dele é diuturna, sabe? Então, eu imagino, assim, vendo o mundo, que não dá para viver sem empresário, porque tem que ser os empreendedores que fazem a economia girar. Estamos no mundo capitalista, né? Os outros modelos que foram criados aí já estão provados que não dão certo e não deram. E o empregado também. O empregado hoje ele está trabalhando contigo, mas o currículo dele está girando por aí. Importante também, dizem uma estatística que de cada 4 pessoas, 3 não estão satisfeitas do que estão fazendo. Então, eles estão sempre procurando. E essa procura, há pouco, aqui nos bastidores, conversando com o Cid, dizia, não, até os 30 anos, tal, a pessoa tem que se estabilizar. Eu concordo com o que o Cid falou há pouco, dos 30 anos. Mas, muitas vezes, ele ainda não está com essa estabilidade que ele procura. E ele é um ser que busca incessantemente outras coisas. Como eu busquei, eu fiquei no ramo imobiliário construindo até os 40 anos. Depois queria fazer outra coisa. E tive a necessidade de encontrar na psicologia um novo caminho. Aí dirigindo grandes empresas, outro caminho. Eu então, tenho a impressão, até citaste o Cid aí, eu não peguei essa conversa de vocês, mas eu tenho a impressão, Cid, que hoje a idade está mais amadurecida para essa estabilidade também, por conta de que tem muitas informações e muitas propostas e uma formação continuada, que a pessoa nunca acaba, nunca termina. E assim parece que ela é levada também a estar sempre buscando. Por isso também a insatisfação, porque ela não tem mais a acomodação naquele serviço, naquele ramo, naquela empresa. Ele está sempre numa busca. O ser humano é faltante, né? Já diz a psicanálise, que nós estamos sempre buscando, sim. Antigamente, as opções talvez eram menores. Então, o cara entrava naquela indústria, se aposentava, e o neto dele também se aposentava. Mas hoje, existe uma ânsia de conhecer, buscar e adquirir mais algumas coisas que parece que estamos sempre em aberto. É assim, Cid? Então, primeiramente, boa noite aos nossos dois queridos que estão aqui, né, e todos que nos assistem. Na verdade, dentro dessa trajetória, né, eu estou há mais de 30 anos aí, né, evidentemente no setor privado, e esse setor sempre traz sempre a questão da competitividade, né? Então, parece que o ser humano, a todo momento, ele está querendo se desafiar e o limite sempre é buscar sempre mais, mais e mais, né? E essa busca incessante, muitas vezes, né? Até do próprio empresário, né? Porque, afinal, como bem colocou anteriormente, né? A gente estava falando sobre as questões aí dos períodos de cada profissional dentro da empresa, né? E tem, enfim, existe essa duas dicotomia, né? Porque um, por um acaso, vai ter um perfil como de trabalhar para uma empresa, né? E o outro, empreender, né? Então, essa ansiedade, essas angústias que eu vejo hoje como sendo o maior desafio, né? Para um lado, aquele que está com o risco de toda a operação, né? Que é o empresário, olhando pela questão que a gente muito, muito vê, né? Fala-se muito hoje da nossa qualidade de vida e da nossa saúde mental, e principalmente da famosa inteligência emocional, né? Como que a gente lida com todos esses desafios, né? Tendo que ter ainda, né, essa busca incessante que parece que sempre existe um limite a mais, né? E isso muitas vezes está causando, né, nas pessoas, né, uma condição. Eu estava até me atualizando um pouco, por coincidência até, nessa última semana, eu estava vendo
o quanto tem afetado, né, a questão do excesso de trabalho, né? O burnout que o pessoal tem falado. Tem algumas profissões aí que o excesso de trabalho tem causado, inclusive, dificuldades para a pessoa, né, não se sentir nunca feliz. E a felicidade é feita por momentos, não há como, né? E vamos falar assim, e a satisfação de você se sentir competente, incluído, né? Passar aquelas 8 horas do dia, né, como chegando em casa e vendo algo realizado, é muito complexo nos dias atuais, né? Eu estava anteriormente falando com o Walter aí das condições que nós tivemos nesses últimos 2 anos, da questão da pandemia, de uma série de condições sentimentais que perdemos pessoas que são assim, mexeram conosco, né? Então, essa busca, ela traz hoje uma necessidade, e aí, né, a questão hoje da psicologia, da psicanálise, para deixar mais saudável e melhor preparado o profissional que nunca vai parar de se desafiar e de não estar satisfeito onde ele está, né? Porque eu acho que o conhecimento é uma obra inacabada. Mas aí é que está, né, Cid? Até o Walter fala bastante de qualidade de vida. Se nós perguntássemos agora a cada um terráqueo, né, se ele escolhesse estar em outro lugar ou continuaria ali, a impressão que eu tenho é que 99% iria para outro lugar. Porque a maturidade, eu acho que vai entrar justamente aí, em saber que precisa do salário. Que é o que o Walter trazia, aquele empresário saber que precisa do lucro da sua empresa, mas necessariamente ele não estaria ali se ele pudesse ter uma varinha mágica, né? Ele transformaria o jeito de trabalhar, ou o lugar, ou enfim, a forma como vem trabalhando. A formação, eu entendo que é necessário uma continuidade. Quem não se atualiza, quem não busca se tornar mais proativo, mais cooperativo, mais solícito dentro dos seus ramos, das suas funções, pode ser passado para trás por aquele outro currículo que está entrando, né? Que está sempre entrando um currículo novo e propondo uma novidade para esse empregador, né? Então, os riscos estão aí. Mas tu falou de saúde mental, tu falou de burnout, né? Nós temos as insatisfações que vão gerando doenças psicossomáticas, e aí é que entra a maturidade para lidar com o que necessariamente não satisfaz muito, mas é o momento intermediário da vida. Como é que se vê isso, né? Vou pegar o gancho, depois eu vou passar a bola para o Walter. E eu sempre procuro olhar sempre pelas maiores, vamos dizer assim, dificuldades que qualquer ser humano tem, né? Quando ele precisa fazer uma mudança, né? Porque, obviamente, como tu mesmo falaste, né, Antônio? A gente está sempre, como se fosse perguntar, tu está satisfeito onde tu está? Muitas vezes a gente nem valoriza o que já tem, né? Mas entende que sempre é a grama do vizinho que parece que é a mais verde, né? Então, dentro desse contexto, né, dessa questão, essas mudanças e essas coisas que afetam por demais, né, a questão vamos falar assim, da inteligência emocional, de como tu vai encarar esses desafios. Muitas vezes a tua vida profissional, tu tem que não só mudar de local onde tu está, né? Ou às vezes uma simples promoção, o quanto de angústia e de expectativa que não gera no ser humano. Agora nós imaginemos assim, aquele profissional que não está sendo promovido, que hoje também existe uma outra parte, né? Que às vezes em função dos cortes, das situações, ele hoje é, vamos dizer assim, convidado a não fazer parte mais daquela equipe, daquele time, né? Como é que ele trata isso internamente, né? Que desafio, né? Então, muitas vezes lidar, né, com esses medos, com essas culpas, né? E se motivar para buscar, na verdade, né, dentro dele mesmo, porque a grande dificuldade que eu acho que hoje no mundo moderno, né, o famoso companheiro de todas as horas, né, ele não conversa.
ele não te compreende, ele não te entende, né? Então, esse interrelacionamento, desse network que você precisa ter e muitas vezes tem que buscar ajuda. Eu vejo que a grande preocupação hoje, tá, do número de colaboradores, dos números de empresários que necessitam, tá? Antes nós estava conversando, vou passar agora a bola para o Walter, da necessidade de ter alguém ao lado dentro desses processos decisórios. Porque o empresário adoece, agora, né? O empresário também momento, adoece, né? O empresário também adoece. Adoece e ele necessita de alguém ao seu lado para implementar esse processo decisório, que muitas vezes ele toma solitariamente. E ele, com certeza, convive com culpas, convive com medos, né? E tem a ilusão, como todo ser humano é assim, né? De que vai tomar a melhor decisão, o que vai mudar para melhor, né? Uhum. E essas angústias, muitas vezes, é aquilo que a gente que foi pego o gancho aí, né? A gente parece que quando chega a sexta-feira, diz, sextou. Agora eu tô no. Aí eu saio daquela. Mas a gente carrega isso junto, não tem jeito, né? Uhum. Por isso, essa qualidade de vida, o exercício mental, ter grupos que possam fazer o lazer e tudo mais, né? Possam nos auxiliar nessa difícil missão, né? Que é o processo decisório de todo ser humano, independente de ser colaborador ou não. E além disso, tu tem que manter ainda o teu sustento e a qualidade de vida. Tá. Mas esse aspecto aí que tu traz do adoecimento do empresário, o Walter fala bastante disso também. É, o empresário é um líder solitário, né? Eu sempre comento isso. Porque o empregado chama o subgerente. O subgerente recorre ao gerente. O gerente, nas agruras, vai ao diretor. O diretor não tem a solução, chega ao presidente da empresa. Ou ele decide ou decide. E aí eu digo sempre, quem decide pode errar, quem não já errou. E muitas vezes a decisão dele é uma decisão porque ele tem que falar alguma coisa para os subordinados. E nem sempre é a decisão mais certa. Mas ele tem que optar por um caminho. Então, aí vai contraindo os problemas psicossomáticos. Aí vai para casa, meu Deus, eu fiz certo, eu não fiz. Mas ele não pode, porque ele é o dono, ele é o presidente. Né? Se não for o majoritário do grupo, mas está no papel, né, do controlador de todo o processo produtivo. Então, ele tem efetivamente que tomar uma decisão. Ele não pode dizer o que vocês pensam nisso, não. Se chegaram para ele é porque as pessoas não sabiam. Né? Tem aquela se fosse você, o que é que você faria do meu lugar? Não é verdade? Então, ele tem que mostrar que ele realmente... Que ele tem o conhecimento e até para impor certo respeito e passa o processo para frente. É que tem uma hora que não é mais o que ele espera da empresa, né? É o que a empresa espera dele, né? Perfeitamente, é isso mesmo, é isso mesmo. E ele fica ali, ele fica 12, 15 horas, né? Engorda, porque a qualidade de vida vai para o espaço. Sai da empresa, ele entra de manhã, é o primeiro a entrar e o último a sair da empresa, muitas vezes... Conheço empresários que assistem, às vezes, três turnos da empresa. A empresa começa às 5 horas da manhã e vai até às 5 do dia seguinte. Ele está ali, falando com o gerente, com o subgerente, conversando. E a última coisa que ele pensa é nele mesmo. Então, eu digo, o empresário, o presidente de uma organização, e é difícil. Aí eu posso dizer assim, não, mas ele é incompetente. Se ele não consegue cuidar dele mesmo, passa a ser incompetente. Mas nessa hora, não. O principal, as ações que tem os acionistas cobrando, tem aí, enfim, esse mundo globalizado, o que menos pensa é a qualidade da pessoa. A coisa não passa por julgamento, né, de competência ou incompetência quando a pessoa tem um hábito ou tem uma necessidade. Né? Tanto o empresário quanto o colaborador vivem os seus conflitos dioturnamente, né? Mas, meus queridos, o empregado, ele tem os sindicatos que controlam a temperatura da água, a água tem que estar fresquinha, o ambiente tem que estar asseado, tem que estar seguro, sabe? Todos os direitos que ele tem inerentes do trabalho, o sindicato está em cima. E quem cuida da cabeça do patrão do empregado? Não tem ninguém que cuida. Nem, infelizmente, ele acaba não cuidando.
Então, se você pensar assim, mas o que que nós podemos fazer? O que podemos recomendar? Realmente, as coisas têm que ser repensadas, a economia tem que ser repensada, porque o lucro é bom. A empresa, falamos há pouco, a empresa vive do lucro. Ah, mas a empresa, um dia eu escutei numa entrevista, a empresa tem que ter a responsabilidade social. Sim, mas se ela não tiver lucro, ela não tem responsabilidade social. Trabalha pelo salário, a empresa trabalha. O CNPJ, eu digo, a empresa não tem coração, ela tem CNPJ. E às vezes está caro isso, mas não tem outra forma. Então é o controle constante da qualidade. E o empresário tem que chamar alguém assim, dizer que vem cá, meu amigo, olha o teu peso, olha a tua barriga, olha isso, vamos lá, vamos trabalhar. Aliás, no, aí em Santa Catarina nós temos o um modelo do SESI aí, de ginástica, até que deve ter também, né? Laboral, laboral. A É ginástica laboral. laboral. Laboral, então o empregado para um determinado tempo e vai fazer a ginástica laboral. Outro dia eu visitei a Metisa, do nosso querido amigo aí em Timbó, né? Estava lá, de repente eu vi aquele povo lá fora, o que que é? Não, agora é ginástica laboral dos empregados. E eles vão, porque a empresa para eles, e onde é que estava o patrão? O patrão não estava na ginástica. Então, É, diga-se, entendeu? até agora que tu lembrou aqui, Walter, o Walter está em Curitiba, capital do Paraná, o Cid está em Balneário Camboriú, né, nosso belíssimo litoral, e eu estou em Blumenau. É, de alguma maneira passamos o dia ocupados e chegou às 21 horas, viemos para cá fazer a live. Nós temos um privilégio, né? Que é podermos escolher dentro das nossas funções o que gostamos de alguma maneira em alguns momentos, quando muitas vezes o trabalhador não tem esse privilégio, né? Aquele que depende de estar naquele turno fazendo aquela função, mas ele tem que construir de algum jeito em si uma condição de transcender, né, as frustrações. Porque senão vem o adoecimento, mesmo que ele tenha água na temperatura, que ele tenha um ambiente saudável, né? Porque a cabeça não estando ok, ele vai ficar mal, né? Mas, É nesse. Antônio, você tem razão, só que o seguinte, o que vem automático, o empregado, ele acaba, isso é normal, ele não está pensando que a água poderia estar quente, que ele tem ali um bebedouro com água geladinha. Ele não está pensando que a ginástica laboral é algo, não, isso para ele é novidade, ele não falou com o pai dele, com o avô dele, como é que era as circunstâncias de trabalho no passado, como é que era o calor. Pega aí, nós temos várias metalúrgicas em Blumenau, que de repente o cidadão passa na petróleo com 1.200 graus. Seco. Então, o que eu hoje tenho é muitos benefícios, que eu não estou falando que é errado, pelo contrário, penso que é dar. Né? Olha, eu conheço metalúrgica aqui em Blumenau, inclusive, a gente, como não temos patrocinador aqui, vamos até citar nomes, né? Porque uma dessa o Alexandre Informa Blumenau depois vai atrás para ver patrocínio. Mas, por exemplo, a Roco é uma metalúrgica que tem aqui em Blumenau, trabalha com esses sistemas de mangueiras a gás, né? É uma hidrossolução também, né? E a Roco. Inclusive no verão, fornece picolé para esses servidores ali, esses colaboradores. Tem uma série de benefícios, né? Então, nós temos hoje empresários que conseguem acompanhar muito bem essa necessidade humana, né? Mas, com certeza, os proprietários, diretores, têm as suas angústias que são solitárias, né? A gente tem que ir se resolvendo de vez em quando, né? Quando eu penso que não é mais o que eu posso estar querendo da vida, mas é o que a vida está querendo de mim hoje, é porque eu já estou num patamar que eu respondo por mim, né? É uma maturidade. São momentos, né, Antônio, que eu vejo que cada um dentro da sua cronologia, vamos falar assim, desse mundo de trabalho, que obviamente é inevitável para qualquer pessoa, né, de ter a formação e tudo mais, né,
mas eu acho muito legal a gente sempre procurar, né, em algum momento, porque a gente que está diretamente ligado à cobrança de indicadores, de sistemas da qualidade, de manutenção das máquinas, manutenção do ambiente de trabalho e tudo mais, né? Eu acredito que nessa pandemia, né, houve, na verdade, uma grande mudança, que é a gente ter como olhar também a manutenção da saúde dos nossos colaboradores e dos nossos líderes. Esse é o grande desafio que eu entendo, tá? Que é a maior coisa que hoje, porque, claro, o Walter coloca muito bem, né? Hoje o funcionário ele precisa de um salário digno para que ele tenha, na verdade, condições de se manter e ter toda a dignidade social. O empresário, com todos os riscos que tem, tem que ter o lucro, né? Mas isso tudo que a gente constrói sobre o aspecto material, hoje eu estou já dentro dessa maturidade um pouquinho mais avançada, vendo que quanto que é importante a gente também manter o equilíbrio de emocional das pessoas. O que a gente percebe hoje, até por essa questão hoje da busca incessante, né, de estar sempre se comparando o tempo todo, né, ou montando uma live bonita ali no nosso parceiro do celular, das fotografias, mas por dentro, como estamos, né? Que tipo de ser humano que a indústria, o ensino, né? Eu falo sempre assim, a academia, que é a faculdade, junto com a indústria e junto da sociedade, né, que nós estamos montando, né? Que tipo de psicologia, né? A gente vê assim pessoas hoje já está muito mais avançado essas questões, mas que eu vejo assim, né, que além de ter toda a manutenção industrial, né, financeira, de tudo que está aí hoje, né, nós precisamos sim cuidar muito e muito mesmo, né, da nossa capacidade, da nossa saúde mental e da nossa qualidade de vida. A gente muitas vezes, o próprio empresário, por ser um ser solitário, ele esquece por demais, tá, da saúde. E a saúde, eu mesmo sou uma prova viva disso aí, né? Eu fiz algumas mudanças que hoje acabei mudando até para um local mais aprazível, em função de que a gente esquece da gente. Tu vai buscando, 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 e por dentro, né? Quando tu faz as tuas reflexões, que eu acho que hoje é o dia que nós estamos nós três aqui, buscando um pouco dessa saúde mental, né? De como que o profissional vai chegar em casa e vai ter que fazer uma avaliação, e é difícil, porque esse mundo moderno te consome, e daqui a pouco tu tem que sair para jantar, tu tem que fazer, ir para academia, que tu tá criando músculo e beleza externa, mas o teu íntimo, os teus pensamentos, né, a tua forma de encarar as coisas, né, que às vezes tu tens que fazer algumas escolhas que tu precisa Esse melhorar limite, né? a tua saúde mental, a tua saúde Esse mental. limite é muito importante, né? De assim, eu vou dar uma parada aqui nesse ponto, né? Eu vou agora ver o meu lazer, eu vou ver uma situação de descontração cultural, eu vou encontrar alguém que não seja para o trabalho. Esse limite é muito importante, né? Porque nós estamos de alguma maneira, tá, vivendo a continuidade da busca. Então, eu tenho que saber o que está acontecendo, mesmo quando eu chego em casa, eu tenho que estar ligado no que está acontecendo no mundo. Então, eu estou na internet, eu estou buscando, eu estou sempre me carregando. E é importante cuidar com o estresse nesse sentido, né? A ansiedade e o estresse hoje, né, que são, vamos dizer assim, o caminho mais fácil, né, para essa, porque muitas vezes as pessoas elas têm tudo e ao mesmo tempo elas não conseguem enxergar, né? Então parece que elas não têm nada. E o processo de entrar num processo de depressão, de começar de uma cobrança, porque o grande problema
que eu acho que aí agora nós chegamos a um ponto legal agora na nossa conversa, tá? É como que você está cobrando de você mesmo, né? Será que tu não está sendo muito exigente contigo mesmo, que tu não está precisando, de repente, valorizar aquilo que tu já chegou, aquilo que tu já fez, porque é aquela máxima do caminhante, que o caminho é feito na caminhada, né? Não é no início e muito menos no fim. O grande barato está aqui, é nesse processo da caminhada, né? E que muitas vezes a gente não dá como o Antônio colocou, né? Essa pausa para que tu consiga, de alguma maneira, nem que seja 5, 15, 20 minutos, porque parece que tu está sempre carregando, né? Ou querendo se carregar de informações, e muitas vezes isso vai ter causando essa ansiedade, né? Que se chegar a acender uma luzinha no teu celular, é o exercício que eu digo, quem consegue resistir, né, de não querer ler o Pois que é. veio naquela mensagem, né? Se daqui a pouco dá aquela musiquinha na TV ali de uma notícia que 99% não são boas, que tu vai parar para ver, né? Como é que tu te Mas desliga o disso? Cid tem uma coisa interessante, eu O fico pensando. desligar, né? Às vezes eu religar e tu desligar. Nós aqui temos exemplos de, né, tu, por exemplo, que trabalha em várias cidades, né, em algumas empresas, algumas indústrias, o Walter que tem algumas atividades, né, a psicologia empresarial, a construção, o conselho também de alguma empresa, quer dizer, o direito. Nós somos polivalentes em algumas áreas as quais nós gostamos, e nós vamos sentindo prazer ali. Como é que vocês, com essas atividades todas, com essas formações, têm comedido o bem-estar pessoal, né? Até o Walter hoje vivendo numa capital que exige bastante, que é Curitiba, né? Qual é a diferença desse interior aqui, o Blumenau, para uma capital Curitiba? Como é que a gente pode viver com qualidade de vida dando conta dessas três, quatro atividades? Bom, primeiramente, não levar mais o dinheiro como um objetivo. Lá atrás você trabalha pelo dinheiro. Falávamos há pouco aí dos 30 anos, né, que o jovem que o empregado trabalha. O patrão, para deixar a empresa grande, para ser a primeira, para ser sempre competitivo, né, e tem que ser, porque se ele parar, é o que eu digo, só na física, que quando para, estabiliza. Né? No mundo não é assim. Deixa, vamos falar. Eu dou muitas palestras para adolescentes, eu gosto de me comunicar com adolescentes. Eu digo, deixa uma montadora de veículos não fazer novos modelos. O que que acontece? A concorrência vai na frente. Eu digo, não estabiliza quando você para. Eu digo, inclusive na vida conjugal. Um para ver o que acontece. Com certeza vai arrumar sócio. É o que eu brinco. Aí eu puxo gargalhada. Mas é Ai, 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 olha aí o grande alerta de grande Walter alerta. Rosa, hein? Se parar o casamento, vai arrumar sócio. Ô, Walter, mas ainda antes um sócio que um sindicato, né? Ah, bom, mas aí é questão de opção de vida, né? Então, veja só, mais de uma. As atividades, na verdade, elas vão se complementando. Então, na minha cabeça de direito, que eu tenho direito com a minha primeira formação, ela me ajuda na psicologia empresarial. Então, esses meus vividos aí, de praticamente meio século, eu já me criei meio que em negócios, do meu pai, em oficina. Então, trabalho desde os 9 anos de idade. Então, quando fala hoje que o adolescente não pode trabalhar com 14 anos, 15 anos, eu trabalho, eu consigo atender pessoa atendia desde os 9 anos de idade e não morri, não tem nenhum trauma por isso. Não ficou nada nesses meus vividos da infância, só tenho a agradecer minha facilidade de comunicação, porque o meu pai trabalhava na oficina na Chilesa, essa empresa que eu presido hoje, das 5h30 de manhã eu ia abrir a oficina para ele, para captar serviço. Quer dizer, eu não sabia fazer grandes coisas, mas eu com 9 aninhos. Eu só não gostava de abrir aquela porta de ferro, aquela cortina era pesada para chuchu, mas eu tinha que abrir. Então, pouco serviço eu fazia e tinha que atender, tinha que conversar com as pessoas. Então, essa é a comunicação. Então, quando eu vejo um jovem
trabalhando ou vendendo salgadinho na rua ou conversando, eu paro um pouquinho para conversar com eles e disse: olha, você está fazendo uma coisa muito certa e você não deve ser empregado. Mas como assim? Uma vez eu dei uma palestra no Senai, me puxaram a orelha: como é que você não... Não, vamos tentar que ele não seja empregado, que ele seja um autônomo, que ele tenha a sua atividade própria. Quantos empresários da região aí de Blumenau que trabalhavam em indústria têxtil que hoje tem a sua própria empresa? Inclusive, tem muitos que têm até uma indústria maior do que a indústria mãe. Muitos e muitos e muitos. Porque ousaram. Saiu com fundo de garantia, comprou uma maquininha no fundo de quintal, começou a trabalhar. Hoje tem uma potência. E diversificou e está em vários ramos. Então, o que eu defendo é isso, mas nada a não fazer. Nós chegamos a um estágio que não tem que fazer pelo vil metal. Você tem que fazer realmente por prazer, trabalhar por prazer, tá? E morrer trabalhando. Então, a psicologia me permite, meus queridos, é você ficar lá na frente, lá com os 90, chegar até os 99 anos. Se eu tiver lá um cadeirante, eu vou conseguir falar, quanto mais velho, melhor eu vou ficar. Mas dentro de um programa de qualidade de vida. Trabalhar uma horinha por dia, 2 horinhas, 3 dias por semana, 4 dias por semana, mas quando você para, você emburrece. Mas, Walter, aí que está. Tem empresários que já poderiam estar colocando mais aspectos lúdicos, de lazer, de cultura na sua vida, mas eles não conseguem se desligar, eles têm a sensação de que vão empobrecer se voltar-se para si, né? Mas é um ledo engano. Eles veem tantas coisas aí na televisão, filmes e tudo, né? Dizem que a vida imita a arte, ou a arte imita a vida. Então dá para fazer. Agora, realmente, ele tem que querer. Às vezes é os filhos que pegam, porque além da indústria, além do comércio, além de tudo que ele tem no dia a dia, que ele não tem o sextou para ele, vai para frente, né? Ele tem ainda uma família. Ele chega em casa também tem os problemas domésticos. A esposa também reclama: olha, o filho não foi isso, não foi aquilo, tal. Outros reclamam, que eu tenho alguns clientes assim, que o filho não quer ser o sucessor. Aí que entra os conflitos de gestão e de sucessão. Aí eu disse: Pois é, pai, esse desejo, esse sonho de que o filho seja o sucessor, muitas vezes traz uma carguinha de equívocos, né? mas equívoco total. O filho não nasceu para ser empresário, o filho nasceu para ser filho. Ele não nasceu para ser sucessor. De repente, tem alguns conhecidos aí, cidadão que quis ser médico. Ele estava formado médico, teve um acidente na família, morreu o irmão, que era o gestor da empresa. O pai dele disse: olha, lamento, vai largar a medicina e vem tocar a indústria aqui. Claro que ele foi frustrado, né? Ele queria outra coisa. Aí tem um outro pai que disse: a minha filha só quer viajar, ela não quer ir para a indústria, até conseguiu se formar em administração, mas não quer ir. Eu digo: pai, deixa ela viajar, dê X mil para ela por mês que você daria, deixa ela viajar. Ninguém vai conseguir viajar a vida toda. De repente, o negócio dela está montar uma agência de viagem ou montar enfim, qualquer coisa aí na indústria do turismo. Não deixa ela para a tua empresa, porque Os ela não quer ir filhos para a empresa. também têm projetos, né? Que às vezes não é o Claro, sonho dos pais. não é o sonho é do pai, mas não é dele. E nós temos aí grandes conflitos de gestão na nossa região, notadamente, que a decisão foi o quê? Vender a empresa. Parabéns! Resolveu os conflitos entre irmão e irmão pedindo liminar para participar de assembleia. Outro. Então, gente, olha a qualidade dessas pessoas. Agora não estamos nem falando da empresa em si, estamos falando dos conflitos dos sócios, dos acionistas. Então, veja, o que tem por trás de um CNPJ? As pessoas veem o produto bonito, bem acabado, bem valorizados. E agora, quem está por trás disso? Olha como é que eles estão. Outros morreram, outros estão doentes. Então, alguém tem que realmente dar uma chacoalhada. Por isso sempre precisa de um terceiro, né? Que é essa função que a gente vem fazendo, né? O CID também faz isso, né? Que é entrar nessa Dentro do. discussão, né, CID? Exato, porque assim, ó, o grande desafio, né, para todo ser humano, né, é uma palavra que a gente sabe que a gente tem um certificado de validade, né? Então, todos nós temos um tempo.
Então, nós sabemos que o nosso tempo, ele é algo finito. E nessa caminhada, nesse contexto, né, da nossa vida aí profissional e tudo mais, né, essa gestão que a gente faz, né, para buscar realmente o resultado e tudo mais, né, ela tem esse fator que eu vou agora introduzir aqui uma pitadinha aqui no nosso na nossa bela conversa que estamos tendo aí com esses dois queridos aí, né, trocando essas experiências, né, que é o tempo. Então, a gente precisa, na verdade, entender, né, que muitas vezes quando a gente é chamado, o profissional que está aí pegando o gancho que o Antônio falou, né, as pessoas estão com uma ansiedade de resolver no menor tempo possível aquelas situações que são muito, muitas vezes complexas, né? E trazendo isso para a vida da gente, a gente também tem uma gestão aí de tempo que todos nós, né, na medida do possível, temos família, temos o tempo que temos que dedicar para nós e tudo mais, né? Então, muitas vezes o que mais, o maior desafio de todos para que a gente consiga, né, estar, eu vou a Joinville, eu estive ontem em Jaraguá, hoje estive em Brusque, né, a Blumenau, obviamente, em função da Teca. Então, o que que a gente entende, né, que realmente essa questão hoje do homem, eu falo no sentido amplo da palavra, né, dele entender assim, ó, como é que ele vai fazer essa divisão dos tempos, né? Quando a gente falou lá no início que aos 30 anos, eu jamais aos 30 anos tinha ideia de tempo, de espaço, de nada, porque a vida da gente a gente quando diz assim, 8 horas, ou sexta-feira, ou enfim, né, esse tempo que nos limita, né? É o mesmo tempo que a gente tem que ter, né, para que a gente possa. E uma da minha labuta foi, ao início, né, escolher a fazer, na verdade, a gestão através de uma coleta sempre de dados, né? Então, eu acho que sempre, se eu fosse para dar um conselho, né, ao jovem, ao mais experiente, ao menos experiente, procure sempre ao dia fazer uma coleta de dados para ver como é que foi aquele teu dia, né? E procure ser o teu próprio, fazer o teu próprio diagnóstico, né? E a partir daí, tu olhe para você mesmo, né? Porque eu acho que essa grande dificuldade da vida moderna que nós estamos hoje, né? A nossa visão interna, ela praticamente inexiste. A gente vive para o externo. Então, está sempre querendo estar se colocando, se fazendo, se passando, enfim. Dentro desse contexto, eu acho que é o grande desafio para que a gente possa, né, lidar com todas essas, vamos dizer assim, estou nessa empresa com essas dificuldades, daqui a pouco tu vai para outra que vai te desafiar, tu vem para tua família que vai te desafiar, tu vem para a sociedade que tu precisa como cidadão também fazer a tua parte, né? Então, essa gestão de todo esse tempo, né, fazendo essa que na verdade é o caminho do consultor, né? É fazer, seja ele consultor médico, consultor de estratégia, do que for, ele tem que fazer essa coleta de dados e procurar fazer esses diagnósticos. A dificuldade muitas vezes é da gente fazer uma autocrítica e uma autoanálise. Aí está talvez o grande desafio desse modelo, tanto do colaborador quanto do empreendedor ou do empresário, né? Essa autocrítica de fazer essa análise, né? E Esse fazer é essa exercício, questão do é um tempo, né? Da exercício da onde vida, né, estamos. gente? É um Oi? exercício da vida esse, né? É de se perguntar o que mais está gostando de si, o que mais gostou hoje em si, o que menos gostou hoje em si, né? E qual é a proposta que tem para amanhã? Que comportamento eu quero tornar mais forte amanhã, mais assertivo? Onde é que eu quero me ajustar emocionalmente amanhã? No meu trabalho, com os meus colegas de trabalho, enfim, com a minha família. Essa é uma continuidade, né? Olha só, como a gente está num programa aqui na internet, a gente também tem que mandar abraço para quem passa por aqui, né? Então, a boa noite que está deixada aqui para nós do Claudir Tramontim, do Alexandre Gonçalves, também está assistindo o Tarcísio Manuel,
Então, essas pessoas vão recebendo aí o nosso carinho por eles estarem passando aqui com a gente. Nós temos agora 4 minutos. 4 minutos. Diante desse aquecimento que a gente fez aqui, dessa conversa que nós trouxemos, pensando no empresário, pensando no colaborador, pensando na dinâmica de vida e trabalho, o que é que tu deixarias agora aqui assim, para que quem vai nos assistindo durante a semana possa refletir? Podemos começar, Walter? Podemos. As palavras do Cid me fez lembrar do maior democrata do mundo, que foi Deus. Ele nos deu 24 horas, 31 dias, 365 dias no ano, nenhum segundo a mais para ninguém, seja do miserável ao imperador. Então, todos nós fomos abençoados com 24 horas exatas. E cada um, aí que vem o livre-arbítrio tão falado, cada um faz das 24 horas o que deseja. Eu gostaria muito de dormir 8 horas, de trabalhar 8 horas e de fazer algo saudável 8 horas. Sei que é impossível, né, de fazer isso, mas está as 24 horas aí à disposição de todos, com inteligência, com sabedoria. Vamos aproveitar esse dia maravilhoso que Deus nos deu, o nosso grande arquiteto do universo, e por isso que ele é arquiteto, ele desenhou bem, né, assim, dessas 24 horas, e cada um... Gostei muito, Walter. Eu acho que foi uma... Tu provocou, tu fez despertar um pensamento, né, da nossa finitude. Pensando na finitude, não é se desorganizar e largar tudo, ao contrário, é se organizar, mas buscando sempre a qualidade, né? Com certeza. Qualidade de vida em primeiro lugar, não abrindo mão de algumas coisas que são necessárias, né? Nessa qualidade de vida está contemplada nossos filhos, né? Nossa esposa, os parceiros, os amigos, né? O vinho, com alguma moderação. Tem que ter, né? É verdade. Quem quiser pode ser café com leite também, né? Pode ser café com leite, pode ser. Ah, Cid, também, né? Então, já despedida, nosso comandante, psicólogo Antônio Gomes da Rosa, já aqui estou me despedindo já? Certo, sim. Então, já os agradecimentos por participar dessa live. Nós falávamos muito do seu trabalho, quero lhe cumprimentar. Na verdade, você é um entusiasta pela psicologia, né, pela psicanálise, e puder compartilhar e aprender um pouquinho aí com o Cid. Realmente, a minha terça-feira foi diferente e vai me inspirar aí para os outros dias da semana. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, Walter. De beber dessas sabedorias. Obrigado. Vamos agora, então, Antônio, fazer... as palavras do Walter sempre... né? Com a sapiência, sabedoria que traz aí, né, desse grande amigo aí que a gente vai conseguir de hoje, né, sair melhor do que entramos aqui, né? Mas eu como mensagem, se eu pudesse dizer, né, dentro de todo esse contexto que a gente vive, a gente tem que ter, na verdade, uma visão um pouco mais humana, eu diria assim, né? Procurar ver e deixar o outro melhor, né? Às vezes a gente, né, dentro desse trabalho, de toda essa experiência, né, eu falo muitas vezes, né, que eu não, quando o Antônio me perguntou aqui o que eu queria, né, dentro da minha formação, né, e a gente que veio da área de exatas como engenheiro, né, eu sempre procurei equilibrar, né, lendo bastante, né, os filósofos gregos, né, a filosofia grega, me orientar pela psicologia também, né, e a questão hoje do relacionamento humano, né, que eu acho que isso sim é o que é a grande valia da gente procurar colocar, né, e dar, né, para todos aqueles que venham, né, e que a gente possa trocar, né, experiências, ofertar também, né, o trabalho que a gente faz, né, para deixar o outro melhor, né? Então, eu acho que o grande legado, mais do que você lapidar os números, ou
ou entrar em metas e tudo mais, a gente já tem um caminho, né? Mas de ver as pessoas mais realizadas e mais felizes, né? Eu acho que é esse que é, né? Dentro de todo esse contexto, ao chegar em casa, assim, quando eu termino muitas vezes aquelas reuniões que muitas vezes até são intermináveis, né? Como a gente diz, não dá para a gente conseguir conciliar, como o Walter bem colocou, né? Essa divisão de 3 horas das 3 partes, digo melhor, das 8 horas de sono, das 8 horas de trabalho e as 8 horas que a gente dividido poderia trabalhar com a família, né? Então, acho que sempre é essa busca de ver e procurar deixar o outro melhor. Eu acho que isso seria o grande conselho, né, que a gente possa dar, né? Porque dentro do contexto organizacional, né, da empresa, o maior empreendedor, né, é aquele que está ligado mesmo, como o Walter mesmo falou, né, ao grande arquiteto do universo aí, né, que é Deus, né, e que faz com que ilumine, né, porque todos nós temos as nossas qualidades, né, e elevar essas qualidades para que a pessoa saia com autoestima melhor. Porque para a pessoa, né, não adoecer com problemas emocionais, ela tem que estar em algum momento, tá, sendo elevada a sua autoestima. Eu agradeço de coração, tá? Muito mesmo. Foi formidável essa troca de experiências. Obrigado, Walter. Obrigado, Antônio. Vocês aí são dois pilares, vamos falar assim, de aconselhamento, né? E sempre é um prazer estar com vocês e agradeço também a todos que estão ao vivo aqui conosco, né? E que depois, futuramente, também vão ver essa live aí gravada. Um forte abraço, né? Okay. Muito obrigado e uma boa noite a todos. E eu agradeço muito, meus irmãos em terra, em planeta, né? Somos filhos do mesmo universo. Então, muito obrigado ao Cid, muito obrigado ao Walter, ao Fernando, que é o nosso técnico aqui, ao Alexandre, o Informe Blumenau, que traz essas reflexões. Toda terça-feira, às 21 horas. Obrigado e felicidades a todos.